TV Alterosa marca presença na Expo Café 2024, no aeroporto de Três Pontas. É considerada a mais tradicional feira da cafeicultura do Brasil. Autoridades marcaram presença na abertura oficial do evento com a Vanusa Nogueira, presidente da Organização Internacional do Café, e Silas Brasileiro, presidente da Comissão Nacional do Café. A feira começou hoje e segue até quinta-feira, 6 de junho, aberta ao público em geral. A nossa equipe está aqui acompanhando todos os detalhes. Camila Dourado para a TV Alterosa.